Într-o da salvi. Salve família, que eles mandam para mim se pica dos pica. Antes de começar a vir família, escreve no canal e deixa aquele like para subir a atenção no YouTube. Família, se você sabe pica dos pica, nunca te decepciona. Sempre te traz conteúdo pisar, banhoso e em alto nível, fofoca, quente, quente, licutate. Ou até, não se pensa em trazer um sério vídeo banhoso e grava algum conteúdo em algum local. E bota também que é fofoqueiro, uma mim, se quer trocar ideia comigo, vou gravar algumas cenas polêmicas. É só manda. Não está atrás ali no canal e com isso que eu não trazer, com tudo que eu não trazer, não está esperando mais de nós e também está querendo exigir mais de mim para trazer coisas cada vez melhor para nós, entende? Como nós que público, nós dá suporte, nós dá aquele like, nós dá subscrito, então é nós que basicamente que é a base daquele canal, você entende? Se hoje nós está ali também está dependendo um pouco de nós, para morrer, sem nós que hoje, na hora que está acontecendo, nós que hoje, nós que partilha, nós que dá like, nós que critica. E nós que fazemos aquele canal, cria que hoje nós estamos rumo a 14 mil, graças a nós. Então nós prometemos que a barra sempre traz novo cena para nós e motiva jovens a acreditar mesmo que existe, luta todo dia para seu objetivo, para não virar nada que é fácil, não é? E nem que essa vai ser fácil, se alguém for uma vida, essa vai ser fácil, essa enganou, essa mentiu. Então vira, tem cheiro de obstáculo para frente, mano, tem que saber driblar, saber passar todos os obstáculos, para não virar nada que é fácil, você entende? Tu tem que se preparar mesmo emocionalmente e fisicamente, até para morrer, sair na casa bem para frente, às vezes é mais cansativo, e mas não se preparar para não fazer isso, mano. E se nunca sonhava, se nunca agora atrás no sonho, hoje nunca saiba ali, mano. Não sabe na cabo ver, a pessoa está fazendo troça, a pessoa está tentando pôr para baixo de toda maneira. Hoje não, que não está, não está curto o teu horizonte. No momento, não está ali no Porto, não está saindo para Portugal, não está para Lisboa. Então, mano, é uma coisa que eu sempre acredito, sempre sonho para ele, e sempre luta, e sempre um fanhoso, mano. Não sei lá na Cabo Verde, mas rumo é mundo, atinge mundo. Não sei se chega pouco a pouco, não sei se põe a pé na porta, pouco a pouco, não sei se tem ali pouco a pouco. Então, o que não chega na meta de milhares e milhares, não sei hoje é uma cena, sempre no corre atrás. Que foi sorte, não. Foi sempre com pouco, no luta, no conquista. Pouco a pouco, não até atinge aquele. Cenas que sempre não acredita e sempre não almeja para não chegar lá, você entende? Para morrer, tem pessoas que estão acreditando em nosso job, estão acreditando em nossa cena, mas acho que não se mostra a diferença, não se faz a diferença. Mas aquele jovem que vem de gueto com a internet, subir sem, nem ser pouco bem, você entende? Se hoje não está ali, graças à internet, graças ao YouTube, graças a nós que suporta, graças a nós que dá aquele like, para morrer, senhor, nada que aconteceu, mano. É aquele puto que é excluído de tudo cena, mas ninguém exclui a cabeça, sempre um bom cabeça em frente, ninguém acredita. Naquele que me é capaz. Ouve linha desabafo, acredita na boa, mano. O único que nos está lá na CV, muita gente desacredita de nós. Muita gente põe para baixo, para nós nunca ter nada. Mas, acredita na boa 100%, mano. Você sonha ser qualquer que você crê. Mano, corre atrás do objetivo, corre atrás do sonho. Foca naquele que você acredita, mano. Você tem retorno em dobro. Para morrer, você é capaz. Você luta, você corre atrás do percurso. Você ser bom mesmo, mano. Que imita alguém, não, mano. Ser próprio boa, ter uma própria identidade, botar bem num caminho, que cena saber como pessoa, treto para morrer, nós temos área pequenote, lamento também pequenote, hoje é onde que nós está, nós estamos na cor grande, que mente é grande, que tudo coisa é grande. Quando eu tenho que andar, eu gosto de nós apanhar 4 horas de caminho para não chegar a Lisboa, você entende? De outro carro, lá nós temos 4 horas andar na praia inteira, você entende? Gosto. E sim, mano, acredita, continua a luta, bom que teu sonho chega ali, mano. Foca no sonho, mano. Foca na meta, é capaz. Se o é capaz, se outros manos é capaz, o amor é capaz. Que não deixa ninguém falar que é incapaz. O amor é mídia, falaram que ele é teu, mano. Tem pessoas que gostam de falar que eu nunca vou sair de Cabo Verde, mano. Mas tu é, mas meu jovem que tem mente blindada. Você entende? Por isso que me instali, prova vivo para boa. Pô, acredita, mas tu é capaz, mano. Não tem vivo só com o nosso sonho, nos mente. É maior que tudo coisa, mano. Basta eu pôr no subconsciente, eu pôr na mente, eu é capaz. Bota fora cenas, muda, mano. Acredita, mano. Não sei se chega lá. Reta é 1 milhão. Fui. Figueiredo, não?